Aí, pessoal, olha aí, ó. A fila de carreta que ainda tá aqui na BR-309. Pegar pra qual lado? Pegar pelo outro, pegar pro outro lado mesmo. Carretinha aí. Pera aí, pra nós filmar o C, rapaz. Tudo certo? Tá o Lúcio. Fazer um videozinho, pô, na 319 aqui, pera aí. Ali, ó, vem aqui. Pra nós apoiar no TikTok. Olha o Starlink dele aí, ó. Aí, o Elon Musk. Aí, ó. É dele não, é minha agora. Ah, é minha agora. Ah? Agora é minha. É, agora é sua. Você tá filmando aí? Estamos filmando. Tá filmando? Beleza, tô vendo aqui, ó, a cama aí no capacete, ó. Positivo operante. Aqui a turma do caminhoneiro 319, tá meu amigo Paulo aqui, ó. É aqui, sou eu. Tem que aparecer nesse vídeo. E esse camarada, você vem da onde? Daqui mesmo. Já volta aí. Beleza. Aí esse caminhoneiro aí, rapaz, animado. Ah, meu Deus do céu, olha só aí. Como é que tá esse trem? Vou fazer um videozinho aqui. Rapidão. Rapaz, o boiadeiro ainda tão por ali. Era aqui que o busão tava. O parceiro já vai apertar um parafuso aí. Opa! Acho que era aqui que o busão tava. Era aqui mesmo. Já arrancaram o busão aí, ó. Os caras juntaram o lixo que tava ali, ó. Falei pro motorista, ele falou, não, vai juntar. O venezuelano faz maior cagada aqui no... E aí, doutor? E aí? Tá na manha? Como é que faz pra te seguir no YouTube? Joel Silva BR-309. É? É. Eu vou lá na ponta ver lá porque tá assim e depois eu volto aí. Vai. Beleza? Mas tem internet aí? Tem. Tem internet. Então vai lá. Tá bom. Positivo. Vamos ver como é que tá. Rapaz, você não sai dessa 319, não? Sempre que eu lhe vejo é parado. Né? E aí, só na mãe? Só de boa, mano. Tá certo. Aqui tá as modas. Só o luxo. Olha a nossa viseira aí. Olha a nossa viseira. Dá de levantar, não? Aí, é. Tá de ligado a internet, né? Tá não. Tá não? Eu vou lá na frente. Eu vou lá. Aí, ó. E aí, doutor? Cadê a Coca-Cola? Ah, isso aqui é o quê? A internet. Para aí. É Starlink. Para aí pra gente poder fazer umas fotos. Eu vou primeiro lá na frente ver a situação, depois eu venho batendo devagar aí. Então tá bom. Beleza? Foi embora. Para aí. Ei! Pô, lá vem você me comprar com uma Coca-Cola? Cadê a internet? Tá aí. Eu vou já Eu vou saber o que aconteceu lá. Aí eu volto. O que aconteceu é que ninguém passa, mano. Pois é. Galera, que é a internet, aí esboei, galera. Vamos lá na frente lá. Os boi estão agitados. Mas a fila tá grande. Aqui é o bitelão.
Tem bateria já? Libera a internet pra nós. Ah. Tem bateria já? Tá ligado na moto. Tu já foi, já voltou? Já. Ou tu tá indo ainda? Eu tô indo, já voltei. É doido, hein? Ei, é porque tá ligado na... O busão que tava ao lado. Esse 9 eixo aqui, ó, 440, puxou o bruto na tora. Aí, ó, vamos ver o BO que tá ali na frente. Espero que não tenha ninguém tombado. Mais ou menos aqui uns 2 km de fila no meio da BR-319. E aí, doutor? Tá na manhã? Aí, ó. Marvel ali, cruzou no meio da pista. Aí o parceiro vai puxar aí, ó. Caraca, meu, olha como é que tá a fila pra ali. Você tá doido? Eu acho que eu fiquei no lugar errado, ó. Aqui tá melhor. Fica longe, né, doutor? Aí puxando ali o parceiro. Ele ia passar por aqui? Vai. Aí, pessoal, fiz ele de carreta aí pra frente, pra trás. Tá doido, muita carreta. A galera parou ali. Vamos pegar aqui pelo lateral. Andou de novo. KM-356. A fila de ônibus de carreta ainda é grande. Vamos por aqui. Vamos ver se tem uma galera ali que precisa de internet, né? Tem uns caminhoneiros desse lado aqui. Então aí não. O que eu vim fazer aqui? A galera tava aqui. Liberado aí, graças a Deus. Agora os carreteiros aí vão seguir a viagem aí.
Já foi o trânsito.